Vai encontrar? Vai na bola, na porta? Ah, barreira é. Bora, bora! Vai pra mãe! Ai, foda-se! Ah, não queria mais nada. Eu defendi, eu defendi essa merda, pelo amor de Deus. Mas estava já do FIFA. Ah, ele deve achar que isto é o Ronaldo contra as Ventos, quando estava no Real. Ai! Não sei porque o meu gajo não quis apanhar a bola, mas pronto. Deixa de estar. Não é apanhar bolas? Brinca! É. Calma com os passos, foda-se. Isso, primeiro é que um gajo joga atrás. Deixa o caralho. Eles estão com pressão, cara, só pode. Bora, não é ali? Então, calma, caralho. Yeah, deixa de estar, joga devagar. Mesmo à frente. Também, só temos que queimar tempo. Só temos que queimar tempo. Olha para o ar. Pensei que ele já era na nossa equipa. Queima tempo. Olha, epa, foda-se. Ai, eu caí isto, mano. Não pode. It's impossible! Já foi! Ai, isto está a ser intenso ou não? Mantenham a bola, pelo amor de Deus. Apanha. O gajo não quer ir buscar a bola, caralho. Está a olhar para a bola. Rodas, deixa à minha frente. Ai! Não entra! Olha aí! Eu faço falta, calma! Calma! Está quieto ali! Ai ai! Tira! Ai ai! Tira! Olha aí, está a desconcentrar um gajo! Ai ó, rodas, mano! Foda-se! Estás... Ai, minha! Vai, foda-se, apanha, caralho! Ok, faz lá, Lúcio! É, mano! É. Ai, apareceu o Svilar. Perto de ti. Alivia, mon ami. Aqui, filho de uma teta! Calma, da direita! Pede que ele confunde-se. Faz merda! Eu sei o que é que falo!